Alô, Brasil! Começando mais um vlog, estamos indo para Tóquio. O Fernando tá dirigindo, são 4 horas e meia até lá. E tá chovendo, e é isso aí. É alegria. De onde a gente saiu? Nós saímos de Nagoya, almoçamos lá com o pessoal, com a família da Ju. E são 5 horas até lá, o Cocuda já chegou lá. E é isso, acompanha a gente aí na estrada até lá, vamos chegar 9 horas da noite, provavelmente. Estamos querendo ir para Akihabara direto para o pessoal já ver lá à noite. Vai acompanhando aí. Tanta raiva, velho, desse povo que fica fingindo que tem 90 câmeras. Olha, Brasil, também quando fica tudo escuro. Ajuda a câmera! Olha, estamos todo mundo aqui. Olha a Ju, olha a Rê. Alegria, o Fan tá dirigindo, viu? E é isso, a gente pegou um voo de Okinawa pra Nagoya, porque a gente gosta de grandes emoções. Pra de Nagoya a gente ia até Tóquio de carro, porque minhas amigas são de Nagoya. Deixa eu explicar. Nós íamos de avião pra Shinkansen, de Nagoya pra Tóquio. Peraí, ele vai falar cara a cara. Nós íamos de Shinkansen, de Nagoya pra Tóquio. Shinkansen de você, hein? Shinkansen de você. Só que aí a gente ficou sabendo que a Ju, o Fernando e a Renata iam de carro. Aí a gente resolveu ir com eles. Não, economizar não, porque a gente tem o JR, mas pra fazer companhia, fazer eles gastarem menos gasolina, entendeu? Dividir a gasolina, né? Nossa, até agora eu não vi ele botar a mão no bolso pra achar essa gasolina. E é isso. E eu não sei mais o que eu tô falando. In the sweet despair, I find something true that I like. I won't stress you. Paramos no Graal aqui do Japão pra poder fazer um xixizinho. Deixa eu falar uma curiosidade. Você sabe que o Graal é do Gugu? Não, não ele é. Ele se chama Grupo Alimentício Augusto Liberato. É mentira. Ela acreditava até antes de ontem. Não, até, na verdade, até ano passado, quando alguém me contou e me tirou esse segredo aí da minha cabeça. Mas a gente tinha tudo a ver, mano. Olha que legal, aqui nessa parada tem um restaurante que você não tem caixa. Você paga, pede aqui, sai lá pro chefe e ele faz. Você já faz direto aqui. O ruim é que você não vai saber o que é direito, né? Pra nós que não sabemos falar Nihongon. Falei certo, será? Oh my God! Isso aí. Tem outro ali também, ó, da mesma coisa. Com licença, estamos chegando no nosso hotel, que inclusive é bem louco, né? É bem louco. Hello. Você nem fala oi? Ela não quer falar com você, amor. É, minha mãe do carro. Ai, gente, olha, parece de borracha o rosto. Deixa eu ver se esse rapaz, acho que ele tá mais simpático. Hi. I don't have passport. You are very stupid. Gente, ele só pisca, minha amiga. Ah, Brasil, a gente tá num hotel que se chama Reina, é isso? Reina? Inclusive quer dizer hotel estranho. Já averiguamos por quê? Porque na verdade os recepcionistas são robôs, cara. Não tem pessoas humanas aqui, somente robôs. Achei máximo isso aqui. Depois eu falo direitinho quanto que custou. E vou perguntar pro Victor, tá? Eu passo pra vocês. Nina, eu tô a cara da derrote aqui, que a máscara escorreu. Ai, eu tô muito feliz que eu estou em Tóquio, o lugar que eu mais amo nesse mundo. I love your lipstick. What's the name of your lipstick? Gente, é muito real, cara, dá até medo, não dá? É porque vocês não estão vendo a textura da pele aqui, menina, mas é tipo uma borracha, cara. Loucura, loucura, viu? Ó, os robôs não gostaram da Ju, eles não querem liberar a entrada. Não, é porque eu moro no Japão, eles só querem estranhar.
estrangeiros. Não é, menina. O hotel estranho não gosta de moradores aqui, menina. O hotel estranho. Eu amo os hotéis Brasil do Japão. Olha só, todos os hotéis têm uma lavanderia, um lugar pra você comprar coisas. Eles vendem machinho. Deixa eu ver pra você. Depois eu vim lavar roupa aqui, com certeza. Vocês vão ver. Nossa, cheirinho ruim aqui de moço. Cheiro de peido, né? Não, alguém peidou, saiu e fechou a porta, cara. Você pode comprar bebidas e lavar roupa. Aí custa 10 minutos, 100 ienes. Caro aqui tá a secadora, né, amor? Uhum. Pô, tá que nem lá no hotel lá de Okinawa. Tem gelo também, pra quem quiser gelo de graça. Pô, mas 100, 1 dólar, 10 minutos, não dá pra secar roupa com 10 minutos. Eu sequei lá, amor. Com 10 minutos? Nossa, amor, seu olho tá mais claro. Você gostou? E também tá bom. Ai, me emocionei no caminho, menina. Chorei tudo. Vamos, depois eu vou vir lavar roupa, porque por enquanto eu tô sem roupa. Eu e o Vitor, as nossas malas... Nem chegaram, vão chegar amanhã. Só chegam amanhã e a gente na mala de Okinawa só tinha roupa de verão. Por isso que eu tô há 3 dias com isso aqui, menina. Eu lavo à noite... E tá 10 graus em Tóquio, eu tô assim. Exato, porque a gente lava à noite e dia bota de novo e eu tenho isso aqui pra usar hoje e amanhã. Não sei o que eu vou fazer, tô desesperada. Eu só tenho micro short. É, vocês perceberam, faz 3 dias que a Jorge tá com essa roupa. Não, é o mesmo dia, menina, é porque só tem isso aqui à noite e a gente lava a roupa. Vou usar novamente no outro dia. Chegamos, vamos entrar no quarto. Ele é um quarto gigante. Olha, bem. Esse é o corredor do quarto. Certo? Esse é o lixo. Aqui tem as xícaras do quarto. Aqui a televisão. Aqui a cama. E aqui é o banheiro. Ui, e acabou. Ui, que susto! E acabou. Você viu que grande nosso hotel é? Eu tô mostrando detalhes pra moço ficar melhor. Ó, essa é a pia. Mas olha só. É um não fake é mármore, mármore. Fake mármore. E essa é a privada. Que olha. Ixi. Aqui, peraí não, ah, tem tá todo aqui, cagador ó, tá aqui, aqui, menina, ó. A gente vai lavar a bunda. Ó, esse daqui é cocôzinho e esse daqui é xoxotinha. Não, não, é o contrário. Esse daqui é a bundinha, esse daqui é a xoxotinha. Ah, é front rear. É, pelo amor de Deus, me faz passar essa vergonha que a gente não fez fisk. Aí tem aqui o chuveiro, gente, eu adoro esses banheiros perto de aeroporto. Você mostrou um detalhe? Eu tô com pasta na boca, gente, é intimidade. Que detalhe? Gente, é detalhe disso aqui que eu tô besta. A gente não sabe o que que é, acho que é pra passar roupa. Eu acho que isso aqui é pra passar roupa. A gente deixa pendurado aí e ele passa uma roupa. Besta. Não, sério, eu preciso saber como é que eu aprendo a mexer nisso, porque eu acho que é pra secar, amor. Ó, tem um... Você não acha que é um misto de frigobar? Não, frigobar ali. Não, olha, tem um bagulho de tanque de água. É, nossa, acho que é será pra secar. Que lava a roupa? É, pra secar. Não, lavar não, pra não, secar. Eu acho que é pra passar. É, é pra passar, é. Eu acho que é pra passar. É. Olha, gente, que tudo, porque você desliga. É. Vou ligar. Ó, e aí tem um freezer aqui. Mora, o quarto já tá apertado sem as 3 malas que a gente vai chegar. Onde a gente vai colocar? Quanto custou para a diária daqui? 390. Reais? É. É, gente. É Tóquio, né? É Tóquio, Tóquio, né? É caro, é caro e pequeno. Tem um cofre, tem que botar nossos 10 reais. Gente, eu vou ir ao banheiro, porque é assim que funciona. Vai, amor, vai logo que eu tô precisando ir também. Com licença. Bom, gente, esse é o nosso quarto. Depois a gente mostra do Cocuda pra vocês, tá? Bilhete único aqui na máquina, eu vou mostrar pra vocês como é que faz vocês comprarem bilhete único na máquina aqui no Japão. Pera que a Ju vai me ajudar. Não vai dar pra mostrar agora porque fechou a lojinha pra comprar o bilhete único, que a Rê tá recarregando. A gente vai comprar só o bilhete. Vamos lá, Brasil, é o seguinte, aqui no Japão, em Tóquio, na verdade você paga por estação, então quanto mais longe você for, mais caro vai ficando. E é o que acontece, se você for Tatuapé até o Bresser, é um preço. Se você for até Guilhermina Esperança, fica mais caro porque são mais estações, entendeu? Então, olha, o Vitor já viu que a gente vai precisar de 200 ienes pra ir até Shibuya. Então ele já tá colocando pra comprar o passe de 200 ienes. E dá pra você escolher a língua, tá? Você coloca aqui, ó,
Tem japonês, tem inglês, tem coreano, tem chinês, menina. A gente vai no inglês, né? Que é o mais próximo aqui do alfabeto que a gente conhece. Você comprou o cartão? Então pera, Brasil, volta que eu vou ensinar a comprar o cartão. Vamos lá, minha amiga. Ela vai botar em inglês. Aqui você consegue comprar um bilhete único. É porque a tela, ela tá meio, né? Ela tá ficando meio escura. Ah, não. Vou comprar com o nome. Esse você coloca o nome, seu nome? É. Ai, que tudo! Mas o nome que você vai colocar no cartão é Shibuya? É, Shibuya Inoue. Ai, que chique! Ah, Ju, tá ótimo, minha amiga, tá ótimo. Ai, que tudo, dá pra botar nome, gente. Coloca o aniversário, né? Uhum. É que vocês sabem que é o ano. Aí, fechou. Aqui não pode me Pera aí, Brasil, dá licença que ela vai mostrar quantos milhões ela tem no banco. Telefone, então liga pra ela, minha gente. Pede bolo. Pede bolo, ela arrasa. Tá, aí aqui você coloca o valor que você quer colocar. O valor que você queria colocar. Coloca. Fechou, ela vai colocar 2.000 ienes. E aí você vai usando até esgotar o saldo ali, menina. Como você faz em São Paulo, entendeu? Com seu bilhete único. Tcharam! Tá com seu nome? Tá com meu nome. Não, olha isso aqui, minha gente, que lindo. Mora, eu quero comprar um cartão desse, pelo amor de Deus. Amanhã a gente vai cartão. Nós não vamos querer mais o bilhete, porque minha amiga é muito chique. Pra você saber o quanto você vai precisar de bilhete ali, quanto que vai dar a sua viagem, sempre esses mapas aqui, ó, nas estações, e lá de cada estação vai mostrando o valor pra você saber se é 200 ienes, 300 ienes, 400 ienes. Caro, viu? O transporte público aqui no Japão é caro, então economiza dinheiro, minha amiga. Para de comer aquele pastel lá no final de semana que você vai precisar, entendeu? Pra poder comprar seu passe, na verdade seu bilhete único, que é isso aqui, você ainda guarda de recordação, eu quero o bilhete. Outra coisa que é interessante é que quando você entra, por aqui, né, minha gente? A gente tá na estação Hamamatsucho, e aí, ó, eu vou colocar o bilhetinho aqui, e é importante você lembrar de retirar o bilhete quando você estiver saindo, porque quando você sai, você tem que colocar de novo, quando você sai na estação que você for descer, tá? Você tem que meio que fazer um check-in, um check-out, tá? Não faça como eu, que da outra vez esqueci o bilhete, porque a gente tá acostumado no metrô de São Paulo, sem fio, larga lá. Aí você não tem o bilhete pra enfiar na estação que você sai, você leva uma bronca do guarda. Que tudo esse Japão, o Vitor já infringindo regras. Esse lado aqui é o lado que sobe. E aquele é o lado que desce. Como vocês podem ver, é o contrário do Brasil. Porque no Brasil não manda você ficar no lado direito do trem? Fique do lado direito do trem. Aqui é do lado esquerdo, tá? Quem vai tá sempre no sentido contrário. A gente tá pegando o JR, que é tipo o trem aqui do Japão, tá? Não é o metrô. Apesar de parecer bastante. Uma coisa interessante aqui é que você tem que ficar ligado porque passam linhas diferentes no mesmo espaço, não é igual em São Paulo, que você pega e sempre vai em linha vermelha, sabe? Corinthians, Itaquera, Barra Funda. Aqui não, menina. Pode partir um trem daqui pra Pindamonhangaba e você entrar nele. Então você tem que ficar de olho no número, tá? Por isso, quando você for lá traçar sua rota direitinho, confere o número pra ver se você tá entrando no trem certo. Falta de respeito você ficar falando no metrô, no trem. Silêncio. Sabe por que tá silêncio? Por quê? Porque o Estevam não tá aqui. Opa! Alegria, o Vitor adora quando a gente sincroniza o som. Uma outra coisa aqui nas estações é que a gente desceu em Shibuya, mas você tem que ficar de olho porque existem várias saídas. Você pode sair por milhares de ruas e locais, então no seu aplicativo olha direitinho qual que é a saída que você tem que sair pra você já acertar, minha amiga, senão você pode ter que dar uma grande volta, entendeu? Tá tudo em kanji ali, mas sempre tem alguma coisa escrita assim, né? Em algarismos que a gente entende, tipo hat, ginza, tá? Fica de olho. Então fez um take lá, tá passando aí pra vocês entenderem mais ou menos o que eu tô falando. Estamos saindo aqui em Shibuya.
entra pela saída do Hachiko, que é aquela estátua daquele cachorro, menina. Quem assistiu o filme Sempre ao Seu Lado? Eu não assisti porque eu sofro muito em filmes de cachorro. Mas ele tá logo ali, ó. Menino, inverno chegou. O inverno chegou aqui em Tóquio. Eu vou tomar cuidado pra não entrar água na câmera. O Vitor grava, Brasil. Oh, obrigada, Fernando. Olha o Fernando salvando, menina. Porque se entrar água aqui, a gente já perdeu a câmera uma vez. Perder pela segunda é fogo. Logo ali está Hachiko. Um cão muito fiel ao seu dono, menina. Loucura. E aqui tem uma estátua em homenagem aí ao Hachiko. Didn't know love could ever feel like this. I didn't know body shivers from a kiss. Now I know. A galera adora vir tirar uma foto do lado, que ele é um grande ponto turístico aqui de Tóquio, Shibuya. Menina, eu já tô de olho naquele trem da Hello Kitty ali atrás. Uma coisa interessante é que Shibuya tem tantas placas, luzes, menina, que parece até que a gente tá na Times Square, não parece, amor? Parece que é dia. Parece que tá em Shibuya. O Vitor ama tanto o Japão que ele não quer que compare com nenhum lugar. Mas olha como parece que tá claro. Eu até tava olhando o céu, falei, menina, mas são quase 11 da noite. Menina, você tá me perseguindo desde a Coreia, cara. Aquela menina do YouTube. Você é aquele lá com cada? Aquela que faz o gordinho aqui embaixo. Gente, menina. O Tóquio veio direto pra Tóquio, ele é muito fino, entendeu? Já tá aqui desde cedo. Você acredita que ele tá em Shibuya? Meu amigo, você não parece que são 4 da tarde? Olha pra lá, olha a claridade. Muito claro. Minha gente, sério, é surreal. Shibuya, Shibuya. Você já fez sua foto no cruzamento? Não, acabei de chegar, mulher. Então a gente vai fazer agora, fomos. Na outra viagem, é a nossa primeira parada aqui em Tóquio também. Gente, que emoção! Sério, a gente descobriu esse sushi de esteira sem querer. Foi o primeiro sushi de esteira que eu fui na minha vida, eu e o Vitor. Cara, e logo no Obey a gente caiu, que é um sushi onde a dupla custa Ryakuen. Claro que tem alguns que são mais caros, tem alguns que são mais baratos, até menos de $1. E parece que você entra, que você tá entrando no negócio pra jogar um caça-níquel, né, minha amiga? Que você vai fazer uns jogos, que é um do lado do outro. Tudo assim no tablet, e ele vende trenzinho. E trem é rápido, viu? Se perder, ele vai embora, minha. Eu vou mostrar pra vocês que loucura! Sério, depois eu vou gravar um vídeo separado mostrando direitinho só como funciona o sushi de esteira aqui no Japão. Mas antes vou dar uma prévia, porque a gente já almoçou sushi e a gente vai jantar novamente. Porque a vida é uma só, dinheiro é papel. Ainda mais quando a gente vai no sushi de esteira, né? Baratinho. Lá, vou junto com vocês. Eu vou procurar aqui em algum lugar pra colocar em inglês. Geralmente sempre é em cima, né? Inglês. Esse, diferentemente, fica aqui embaixo. Opa, cadê? Já tá em inglês já, minha amiga. Eu tô loucona. É a fome, Brasil, perdão. Uma coisa que eu amo são os nigiri sushi aqui, ó. Espera que eu vou colocar. Eu amo o de salmão. Nossa, esse daqui parece ser bom também, hein? Não tem mais, amor.
Claro que tem, amorzinho. Um pepper mayo. Aqui, ai, ele é com pimenta. Será que ele é bom? Não tem o meu só sal grelhado com maionese? Ai, menina, tiraram o meu. Vou pegar um desse. No pepper. Pronto, é melhor eu mandar assim, né? Melhor eu mandar assim, porque senão a gente não vai conseguir. Aí você fica de olho. Olha, até pra escolher o drink, menina, tem melon soda. Ai, nunca tem meu calpis, né? Eu tô quase gostando mais daquele lá, hein, minha amiga, que a gente vai. Porque sempre tem calpis. Eu vou pegar um desse. Tá ótimo. Nossa, pera aí que o Fernando ganhou um negócio aqui. Amorzinho, deixa ele jogar. Ah, tem que parar um pepino ali. Ah, não. Ganhou um camarão! Ah, não foi dessa vez. Ganhou a esperança de dias melhores. A esperança de dias melhores. Aperta o botão. Ó, eu vou pedir um shrimp com maionese, que é um de camarão com maionese, menina, que é joia. Ai, eu tô adicionando vários, minha amiga. Como é que faz? Eu tô loucona. Pronto. Espera que eu tô. Vai chegar um meu aí, não é? Opa, ele chegou aqui em cima. É o meu esse? Muchas gracias. Eu amo isso aqui. Ai, quero ver se o sabor tá igual, porque assim, pelo visual a gente tá sentindo uma saudade do Hamazushi, né? Decaiu, Morze. Pelo sabor também? Pelo sabor, espera que eu vou provar o meu. O sabor tá incrível. Mas o Hamazushi tem mais variedade e tá um pouquinho mais gostoso. Ó, gente, eu tô um pouco decepcionado porque a outra vez que nós viemos tinha meu muita variedade, muita coisa. E agora eu tô achando bem caído, tipo, bem mal feito assim. Eu não sei não, viu? Eu acho que a fama subiu a cabeça. Eu acho que eles ficaram muito populares. Ah, eu? Não, acho que pode ser o horário. Eu fiquei nojento? Yes. Again. Yes. Gente, acho que pode ser o horário. Não. É que talvez a gente tenha gostado muito de vocês. Hamazushi, cara. Eu queria deixar meu beijo pro Hamazushi. Vamos experimentar aquele outro que falaram que é famoso aqui, né? Então tá, vamos experimentar esse outro aí. E é só alegria, hein?